nessa sexta-feira à noite aqui, você não perde nada. Roubada de bola, ela é chegada, Elisandro trouxe pra canhota, bateu e fez um golaço! Gol! De 2 minutos de jogo, abriu pra cá o cachorro. Manda sua mensagem pra gente. Só você twittar, hashtag LMF Mr. JackBet 2023. Olha a roubada de bola, chegada do Jaraguá. Gol do Jaraguá. Valeu muito, valeu demais a briga, a persistência do Bruninho. Trabalha a bola o cachorro. Boa bola pelo lado direito, chute cruzado! Gol do Magno! Dieguinho, que belíssimo gol dele! Pegou a bola no lado direito, encarou a marcação, jogada individual, marcação ficou para trás. E lá no seu stories, espalha para geral que você tá curtindo o jogo. Olha a dividida! Gol! Magnus! Também a nossa transmissão, tweetando com a hashtag LNF. Mr. JackBet 2023. Pode pintar o quarto! Gol! É o quarto gol do cachorro. É o segundo gol de Dieguinho. Valeu a briga do charuto. Assistência para Dieguinho marcar. Não senta em cima do resultado, não. Ó, oh, mais uma chegada! E o quinto! Autorizar a cobrança, vem na bola, Neto! Gol! Do Jaraguá! Neto, no tiro direto, no tiro livre, diminui o placar.